Boa noite a todos. Quero aqui agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade de estar aqui com essas meninas no curso de técnico de enfermagem. Foi muita batalha, foi 2 anos e meio dessas meninas entre idas e voltas, que o curso delas foi em Mineiros, então todo fim de semana elas largavam suas casas, seus maridos, seus filhos para estar lá. E depois de 2 anos e meio, graças a Deus, a vitória veio. E eu quero só parabenizar todas elas pela força, pela atitude de fazer um curso e hoje ter uma profissão.